A pessoa que está iniciando no mundo da eletrônica geralmente adquire primeiro um multímetro e depois vai adquirir um gerador de função, um osciloscópio, um testador de componentes. Mas se você está buscando economizar, aqui eu tenho uma opção que é 3 em 1: é gerador de função, é osciloscópio e testa diversos componentes. E dá para ver os principais parâmetros desses componentes. Esse aqui é da marca FNI, RSI, DCO TC3. Vamos para a bancada ver com mais detalhes. Tem um excelente custo-benefício. Eu peguei a opção que junto vem a ponteira P6100. Se você quiser economizar, caso você já tenha as ponteiras do osciloscópio em casa, tem como você pegar apenas a unidade do produto sem as ponteiras. Vamos ver aqui com mais detalhes. Vem aqui há três cabos. O cabo tipo C é utilizado para fazer o carregamento. Esse cabinho é utilizado na função gerador. De sinais, quando formos testar A componente, temos aqui essas Ponteiras que podem ser Utilizadas também, também vem o manual Ele vem em diversas línguas Entre elas tem aqui O português, que fica bem Facinho de entender, né? aqui vem Discriminando ó, passo a passo cada parâmetro O valor mínimo, o valor máximo Como ó, Acessar cada função Então aqui temos o um manual em português Também, e por fim temos aqui O nosso aparelho 3 em 1 esses botões aqui serve para você navegar Aqui tem um botão OK E botão menu também Caso você queira voltar, tem o um botão voltar Uma vez apertando aqui no botão voltar, vai ligar o seu osciloscópio Aqui em cima Temos três entradas Essa primeira é a função multímetro, né? que dá para você medir tensões de 0 até 40 volts Essa saída do meio aqui que está escrito DDS é a saída do nosso gerador de sinais. DSO é a entrada aqui né, do nosso sinal do osciloscópio, o sinal que vai ser analisado. O aparelho é bem compacto. Aqui na parte traseira temos aqui a sabinha, que facilita deixar parado na bancada. E o melhor de tudo é que ele tem uma bateria interna recarregável. Assim que o osciloscópio inicializa, a gente vai escolher aqui a função que a gente deseja. passa apertar aqui para o lado. Vamos ver primeiro a função de teste de componentes, M tester, beleza? Então essa aqui é a primeira função, para entrar nela basta apertar aqui em OK, para poder encaixar aqui os componentes, a gente erga aqui essa alavanca. Aqui eu tenho um resistor. Basta a gente colocar aqui, ó, em duas entradas distintas. Vou colocar ó, em uma que que tá escrito 1 e na outra que está escrito aqui, ó, 3. Ou poderia ser na entrada 1 e na entrada 2. Tem que ser em duas entradas distintas. Depois você vai clicar aqui em OK. Vai testar ali, ó. Olha só, é um resistor de 99,6K. Aqui em mãos eu tenho um LED. Basta colocar aqui ó, em duas trilhas qualquer. Vou apertar aqui OK. Ó, piscou, sinalizando que é um LED vermelho. E aqui mostra a tensão desse LED, ó. é um LED de 1,87V. Terminal 2 é o K todo ou seja, o negativo. Terminal 1 é o anodo, ou seja, positivo. Aqui em mãos eu tenho um diodo Zener. Vamos supor que eu não sei qual que é a tensão desse diodo Zener, para qual tensão ele regula. Então, eu coloco aqui, ó, esse aparelho mede o diodo Zener de até 32 volts. Se eu coloco o diodo Zener aqui nessas entradas que tem o número, aqui ó vai marcar a tensão direta dele a tensão de joelho né, de 0.7 volts, em alguns casos. Então, para medir a tensão Zener, a gente vem aqui, nós está escrito K e a letra A. Agora aperta em OK. Aqui mostra para gente, ó, é um diodo Zener que regula para 13,4 volts. VZ é a tensão de Zener, que é um capacitor de 47 microfarads. Capacitor demora um pouquinho porque ele está carregando. Aqui no capacitor, ó, marca aqui 43,3 microfarad. E esse R dele, que é a resistência interna, é de 0,07 ohm. Aqui eu tenho um transistor, TBJ. Terminal número 1, emissor. 2, que é o do meio, é a base. O 3, coletor. Aqui marca o HFE, que é o ganho. O ganho dele. É de 443 VBE, aquela tensão que tem entre base e emissor, como se fosse um diodo ali. É de 0,7 volts. Marca também a corrente de coletor. Isso aqui é de 7,4 mA. Também podemos medir tiristores, triac. Aqui ó, eu tenho um transistor MOSFET. Também mede MOSFET. Deixa eu mostrar para vocês. Terminal número 1: source 3: gate. 2: dreno. Aqui a tensão que o VF, o VT, que é o VT é a tensão de disparo desse MOSFET, VDS, que é a resistência que existe entre dreno e source, e aqui CG, que é uma capacitância que existe no gate. Nesse caso é de 1 nanofarad. Fabrício, para que servem serve aquelas garrinhas? Olha só. Você coloca uma aqui no terminal 1, uma no 2, outra no 3, ó. Baixe aqui a alavanca. Dessa maneira você consegue testar os componentes também. Por exemplo, vamos pegar aqui o resistor novamente. Ó. Conecto uma ponteira aqui, a outra ponteira aqui. Olha lá, vai dar quase o 100k, né? 99,38K. Isso você pode utilizar aqui também nos transistores e por aí vai. A lógica é a mesma. Sem dúvida nenhuma. O principal benefício desse aparelho, ao meu ver, né, Porque eu compraria, seria para testar componentes eletrônicos com rapidez e saber que os principais parâmetros deles. Caso eu queira voltar, para a gente trocar de opção, podemos voltar aqui, ó. Temos a função osciloscópio. Basta clicar aqui em OK. Aqui na função osciloscópio, o que que a gente faz? Vamos pegar o adaptador que vem no kit e vamos colocar aqui, ó, aqui em cima. Beleza? Encaixou ali. Agora aqui eu posso colocar a ponteira do osciloscópio. Como aqui ó, utiliza esse adaptador, tem que tomar cuidado para não quebrar esse adaptador. Se você acabar batendo ou derrubando aqui, ó, tem um risco de estragar. Então, essa é uma cautela que deve ter, observando aqui em primeiro instante. Conectei a ponteira num sinal de 100 kHz senoidal. Se você clicar aqui no OK, ele vai automaticamente aqui, ó, ajustar para que a onda caiba na tela, tensão máxima é o Vmax, tensão mínima, aqui ele marca também ó, tensão RMS, tensão de pico a pico, né? VPPP, está escrito aqui ó, Fre, frequência 100KHz, DUT, DUT Cycle, né? é também conhecido como razão cíclica, Cycle, provavelmente aqui deve ser o período. Então, aqui a gente tem a onda. O gerador de sinal que eu estou utilizando é esse osciloscópio aqui, ó, da FNI-RSI também. É o 1014D. Ele é o osciloscópio de dois canais e tem um gerador de sinal ali também. Então, ele que está gerando aqui o sinal. Bom, vamos ver agora a função geradora de sinal aqui nosso aparelho 3 em 1. Vou retirar aqui ó, o conector. Utilizamos aqui, ó. Essa ponteira, que na ponta aqui tem duas garras de jacaré, vem aqui ó, no conector do meio. Beleza? Encaixou ali. Aqui no nosso aparelho, apertamos aqui para voltar, clicando aqui para o lado. Próxima opção é o gerador de sinal. Clicamos em OK. Aqui podemos escolher qual sinal a gente quer gerar: um sinal senoidal ou uma onda quadrada. Ou um pulso. Esse aqui tem que ver o que, que seria. Onda triangular. Rampa. E um sinal DC de até 3 volts. Olha só como é fácil utilizar. Por exemplo, aqui um sinal senoidal. Aí vamos apertar aqui para o lado. Aqui você pode escolher a frequência. Como que faz? Aperta mais uma, mais uma vez para o lado. Agora apertando para cima e para baixo. Você vai alterando aqui os dígitos. Por exemplo, aqui ó. Aqui tá 5000 Hz. Ah, eu quero que seja 5500 Hz. Então aqui, ó. Coloco mais uma vez. E dá para ir indo para os lados e selecionar aqui. Você pode clicar aqui no botão para retornar. E aqui embaixo você seleciona a amplitude do sinal, né? De 0 volts até no máximo, vamos ver, 3.3 V. Deixa 2.3 aqui, vamos supor. E aqui, nas ponteiras, já está esse sinal que a gente selecionou. Então, aqui em azul, temos a onda senoidal feita aqui pelo nosso gerador. Frequência, aqui está marcando 5.6 kHz. Tensão de pico, que é a amplitude ali, 2.3 volts. Caso a gente queira colocar outra informação, né? Por exemplo, a tensão RMS, aqui aparece. Então, está perfeita aqui nosso gerador de sinal. para alterar aqui ó para outro tipo de sinal em tempo real ele já vem aqui para a saída tá. temos uma quarta função aqui ainda que é essa aqui é tools você pode clicar aqui em ok o conector você deve pôr aqui ó, nessa última saída nessa segunda opção você pode medir aqui a tensão de 0 até 40 volts. Você pode medir o sensor de umidade, se eu não estou enganado. Esse aqui é o DS18B20. Acho que é um sensor de umidade para ver se está em perfeito estado. Temos este outro aqui ó, que é o DHT11. Você também pode medir aqui. Temos aqui um decodificador. Deixa eu pegar ali o controle da TV. Basta mirar aqui para a tela, apertar aqui no controle e aqui aparece o código para você. E temos aqui a última função que serve para você calibrar o seu aparelho. Essa tela, ao manter pressionado o botão aqui ó, retornar, vai desligar seu aparelho. Sempre lembre de desligar para poupar bateria. Demorou apenas 13 dias para chegar em casa, fiquei até surpreso, chegou bem rapidinho e não foi taxado. Dentro da encomenda né, do pacote, vieram aqui ó, duas unidades do produto e dois kitzinhos da ponta de prova. Então, é um pacote relativamente grande, não foi taxado e chegou bem rapidinho. Se você tiver interesse, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Muito obrigado pela audiência. Deixe aqui nos comentários, apenas você que assistiu até aqui, o seu nome para fortalecer com o engajamento do canal. Fique bem, tchau, tchau.